Acha que o Bolsonaro ganha do Lula? Achou errado, otário? Seguinte, galera, saiu uma pesquisa de um instituto de pesquisa, né? Eu não esqueci o nome aí, Pernambuco, alguma coisa, falando que o Bolsonaro está na frente do Lula nas pesquisas. E a galera Bolsominion saiu aí comemorando, colocando nos grupos aí do Facebook. O Terça Lixo publicou uma matéria. Porém, todavia, entretanto, eles só esqueceram de mencionar que essa pesquisa é válida apenas no Distrito Federal, não é uma pesquisa nacional. Hashtag peidei e saí.